Gari tá limpando essa merda aqui. Também não vou, não tem que limpar o quadro dos outros, pelo menos. Olha, pelo menos você essa semana voou Vai mais acabar que o Léo já bater- voou em 3 meses, cara. Vai acabar a bateria de tanto limpar. O Léo não voa, cara. Esquece É o verdade, Léo. é verdade. O Léo é lenda. O Léo é aquele cara que a gente vai falar daqui uns anos. Pô, lembra do Léo? Voava pra caralho. Mas parou, né, cara? Parou, Entrou em tá depressão, sei lá o que fudido. foi. Mulher não deixa mais de encontrar nem os amigos agora. Ai, meu Deus do céu.